É o programa Ventaneando de TV Azteca revelou que passou com La Primera Casa del Reality Show La Academia. La Casa está descuidada a um que sigue em pai precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas Y puedes disponer del dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.